Quem vai narrar esse jogo sou eu, Silvio Luiz. Os comentários do Bet. Olá, mestre Silvio, só dá para esperar um bom jogo aqui. O árbitro apita e começa a partida. Montolivo. Opa, que bela bola pelo alto, hein, Maranhão? Alguém tem que aparecer para ajudar o menino. Menino, pegou pesado, hein? Tem falta, senhor. Ô, meu, que isso tem um minuto e você já tá amarelado? Abate. Montolivo. Armeiro. Montolivo. Manda lá pra frente, cidadão. Aí não. Solta a bola, cara. Facilita o jogo. Não é fácil pra defesa do adversário. Maravilha de lançamento, hein, Marão? Vai, que daí é meio gol. Nossa Senhora! Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Ainda está tudo como começou. E evidentemente o que tem um time aí está muito contente com isso. Sensacional o passe. Vai na samba, vai na samba. Van Dinkel, El Shaarawy, Armeiro. De Jong. Abate. Nossa, Casperinho. Beleza. Foi ele. O assistente do lado de cá levanta o pau. O árbitro precisa ficar mais esperto. Bandeirinha levantou o seu instrumento na hora. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Van Dinkel.
Abate. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Essa foi demais. Essa foi demais. Valeu o ingresso duas vezes. Um dos professores foi pro vestiário lindo à toa, hein, Mauro? Ah, não tenha dúvidas. E agora tá marcado aí um tiro livre direto para ele. Danilo. Tá sozinho. Bateu na criança. Mais uma vez e ela não entra. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades que o time tem perdido. Pensou rápido, brigou rápido e fez um belo gol. Aí o primeiro zero do placar, mas o time mais fraco. Fernando Torres. Que belo domínio de bola, esperto. E por aqui, Vossa Senhoria põe fim na primeira parte do espetáculo. A magra. Começa o segundo tempo. Montolivo. Armeiro. Tô deixando ele, vai indo, hein? Fernando Torres. Danilo. Fez o passe por entre os zagueiros. Foi dele. Agora a vantagem subiu para 2. Vamos ouvir a opinião abalizada de Mauro Betti, o que ele tem a dizer sobre esse gol. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Por 2. Será que já dá pra beijar a viúva, hein? De Jong. Van Ginkel. De Jong. Bebes. Montolivo. A
Armeiro. De Jong. Armeiro. Van Ginkel. Abate. Benes. Montolivo. Armeiro. Olha que bela enfiada pra ponta. Parece que tem alguém querendo mostrar que o negócio dele não é só balançar o capim, não. Não é isso? Ele vem aqui pra trás, não é não? Beleza. No futebol e na vida é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar o jogo todo, mas também tentar marcar, cercar o adversário, que hoje eles estão fazendo muito bem. Essa bola foi lá pra frente. De Jong. Fernando Torres. Armeiro. Pazzini. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? E o relógio não para. 40 minutos. Que isso, mané? Que visão de jogo, hein? Interceptou o passe com a maior categoria. Maravilha de bola para ele. Lindo passe, olha o lance. De Jong. Sensacional passe. Vai na frente, vai na frente. O Poli marcou um golaço. Vai ter mais emoção ou não vai ter mais emoção? Presente do cidadão e ele agradeceu. É uma defesa indefensável. Não marca ninguém e quando marca deixa o outro mais perigoso livre para fazer o gol. Merecem tomar esse gol. E o caminho do Celero está armado para um final de o jogo acabou. Vitóriazinha apertada, hein? Mas o importante é ganhar. A única má notícia da partida de hoje é que ela acabou. Que por mim poderia continuar até a semana que vem.